be real. Ajuda, gente, eu tô bugado!
spray, me dá spray, eu te devolvo, eu tenho duplo. Spray, Tommy, spray. Spray. Spray, Tommy. Tommy, spray. Eu te devolvo, eu tenho duplo. Vai, spray. Tommy, spray. Jogando Ganivete, pode devolver. Tá. Eu só não vou. Ganivete, cara. Tá. Pera! Bora matar a gente. Não, eu quero fugir! Nossa! Espera, nós, posso! Eu! Help! Oh, God! Jesus! Poxa, mano, que ele atropelou o maluco. Please, não! Ô Rafael, pega o manto lá. Vamos lá pegar o manto, Rafael. Não é ali, não vem, não é ali, já tô vendo que não é ali. Descanso. Eu acho que ele tá lá no carro. Calma, usa estamina toda não, mano. Ó o outro retardado. Vai.
Done now, Jason. Your job. Lixo. Return to me. Hey, go. Lixo.